Olá pessoal, todos bem? Eu sou o Lucas Esgressa e apresento o quadro Garagem Rocking Blues. E nesse quadro de hoje vou apresentar a vocês esse magnífico instrumento aqui. Um violão Fender da série Classic Design Series, modelo CP140SE, um modelo Parlor. E nesse vídeo eu quero estar contando a vocês todos os detalhes desse magnífico instrumento aqui. E como vocês podem notar, esse violão aqui ele tem um tamanho reduzido, o que torna desse instrumento aqui muito confortável para você tocar. E claro, não subestime o tamanho desse violão aqui, pois ele tem timbres muito encorpados, pois a sua anatomia proporciona isso. Ele não tem o cutaway, né, que é aquele acesso na parte inferior do corpo, né, ele é fechado, aumentando assim a resposta de graves do violão. E claro, consequentemente, mais volume também. Então vamos lá, esse violão aqui ele tem um tampo spruce maciço, que é considerado por muitos a melhor madeira para tampos de violões. E o tampo desse violão aqui tem esse friso duplo que deixa o violão muito mais bonito, destacando bastante seu tampo. Nas laterais, os frisos são escuros, são pretos, que deixa o violão mais luxuoso, porém mais discreto. As suas laterais e fundo são em rosewood, garantindo assim harmônicos muito ricos. E esse instrumento ele vem nessa maravilhosa cor Sunburst. Já o braço desse violão aqui é em uma peça de mogno. E a pegada é muito confortável, é um braço fino e a escala dele é de 24,75 polegadas. A escala desse violão aqui é em Rosewood e o raio de escala dele é em 12 polegadas, uma escala um pouco mais reta, permitindo uma ação mais baixa e mais conforto. E o legal é que esse violão aqui ele vem com trastes médium jumbo, o que torna ainda mais confortável executar frases e acordes. Já as tarraças desse violão aqui são estilo vintage e aberta atrás, dando um toque claro mais clássico para esse violão aqui. O nut desse violão aqui é em osso e a pestana dele aqui atrás também é em osso. Um material mais resistente e claro, valoriza mais o timbre do violão. E já a ponte desse violão aqui é uma peça de rosewood muito bonita e muito bem acabada. Já o sistema de pré-amplificação desse violão aqui é da Fishman Presses. Vem embutido um afinador muito preciso, controle de volume, graves, médios e agudos e um botão de inversão de fase para ruídos indesejáveis. O jack desse violão aqui é pela Roldana, evitando assim furos desnecessários na madeira. E esse violão aqui acompanha esse maravilhoso case hard shell da Fender, para você poder transportar ele com toda a segurança. E é isso aí pessoal, agora eu vou mostrar para vocês os sons desse maravilhoso violão. O Fender Classic Design Series CP140SE, modelo Parlor.
Música.